Halloween. Eu vou fazer um slime, eu tô muito feliz! Eu vou fazer um slime pastel com muito glitter, espuma de barbear. E aqui tá o pote pra eu guardar, então vamos começar! Faça aparecer o glitter! Uau, glitter! Eu quero mais coisa de slime! Uau! Tem uma maçã, melancia, uma folhinha, um limão. Então vamos começar que eu tô muito animada. Então eu vou escolher a coxinha. Abre essa cola. Cola, minha filha. Pronto, só coloquei um pouquinho porque eu coloquei um monte da roxa, né? Essa é a slime do amor. Eu fiz um coração aqui, eu não percebi. Eu fiz um coração. Tchau. Eu amo, amor. Deixa, não sei o que colocar, eu coloco a espuma de barbear. Meu Deus. Será que vai ficar muito grudento, mãe? Não sei. Eu exagerei na espuma. Fica bom assim. Não vou precisar mais da cola. Suma daqui! Já para mostrar o ponto da minha slime. Eu sou muito boazinha. E ficou pronta a minha slime. Eu vou já deixar aberto, tá? Porque vou colocar o glitter. Eu vou escolher o glitter colorido. Pessoal, vocês viram como os monstros são? Tem mais vídeo no nosso canal, Lari Lívia Kids! Hoje é dia de Halloween e hoje eu vou fazer um slime. Primeiro eu vou colocar a cola. E agora, pra ficar legal, eu vou colocar um saco com uma barata. Agora eu vou colocar espuma de barbear.
na slime, já vou tacar a mão. Fantasminha, coloca a borax pra mim. Obrigada, fantasminha. Tô mexendo no saco. Já vou colocar na mesa. Já que amanhã é Halloween, eu vou guardar minha slime pra amanhã. Peraí, tá faltando alguma coisa. Aranha. Colocar um sapinho. Precisa de desculpa, tá? Colocar um sapo. Pronto. Agora o slime de Halloween está pronta.